pouquinho ele vai tirar e colocar aqui. Ó, já tá o café. Tá bom, vou fazer uma demonstração com o dedo, então. Primeira do dia. Agora só depois. É 10 no dia. おはようございます。おはよう。今日はどちらに行かれますか？今ちょっと見てくる牛たちを。これ牛乳用の牛ね。今朝乳搾りやってましたね。この子牛たちは、出産は自然なんですか？何？自然出産。ほっとけば生まれるもん。こっちの牧場の時はこの馬ですか？まあどの馬でも大丈夫だけど、この馬がちょっと疲れ気味。あ、疲れてる。そう、仕事が多い。Ah, mas aí, ó, esse aí sai bom também, ó. Aí, ó. Essa vaca é maninha também, ó. Não, tem que ir lá. Onde é que costa ela? Ei, ei, ei. Aô! Aô! Ah, camonicenta!
What? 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 Oh! Oh! Ah, não segura mais não. Pode deixar. Pode deixar. Põe na pega elas. Pode deixar, Deber. Ela não tá com bicho, não. チャンネル登録よろしくね。Primeiro foi errado.